Bom. Vai lá pra casa de Dona Maria? Não vai embora não. Vai lá que eu espero que eu já chegue lá, viu? Ei, espero lá que eu já chegue lá, viu? Não vai embora não. Aí lá você toma um cafezinho lá, vai lá. Não vai embora não. Não vai atrapalhar o negócio. Vai. Oh. Oh. Vai. Oh. Aí, Dodo, aí ele só pegou o cavalo, eu não quero vender não. Depois se acostuma, né? É, rapaz. E uma terapia pra ele, né? É. Termina o ocupamento. Mas ele não ganhou? Anda, mas na frente nós vamos comprar uma cela. Uhum. Tem que ser tudo devagarzinho, né? É. Pode ser de uma vez, não. Se eu for comprar o que eu preciso. Pode comprar agora, né? É que é os campos de pega de boi que eu vou pra lá, eu conheci ele lá. Mas não é longe, né? Passou quanto tempo pra pegar? Rapaz, porque nós veio devagarzinho, tava chovendo, gastando 5 horas, nem 5 horas não. E vem por dentro de Cubati, São Vicente. É, 50 quilômetros. Rapaz, nós andamos 50 quilômetros. Mas parece que o parque cavalo é nem que nada, né? É. Poxa, ele chegou segurando ele, querendo vir correndo. É. Mas nós veio bem devagarzinho. Rapaz, pela lavada tem um pouquinho de perigo que nem aqui, mas não é que nem aqui não. Animal que é pedra, sabe? É, mas... Pedra demais, eu vi que pisa na pedra, aí mais que o carro. Pensa Deus, né? É muito mato, né? É, isso pensa Deus, ó. O boi com tu é manso demais, né? Na verdade ele é manso com todo mundo, é devido a ele ser pretão, mal encarado, aí não tem medo do cara, né? É verdade. Ninguém confia não, não tenta atualizar a barriga, ele não gostou um dia desse? Que foi? Naquele tempo ele não gostou não. Ele não tem costume ainda no carro. Ele não conhece. É verdade. Ô Dodô, tu acha, tu sente bem demais amanhã seu dia no curral, né? É bom, né? Cheio de sorrir, ele não fala. E eu no com 4 dias, eu na outra semana. Eu não vinha pra cá de pé, olhar. Tu mesmo doente tu vinha? Vinha de pé, eu na outra semana. Vinha de pé, eu não conseguia andar de bicicleta, sabe? Sei. Eu vinha de pé, chegava aí com as pernas cansadas. Aí vinha olhar o menino tirar o leite ali. Nesse tempo eu só tinha o quê? Foi rato, parece. Ei, você sabia que às vezes você faz uma coisa que você goste. A vez ajuda até a viver mais, né, o cara? Porque você tem mais um estímulo de vida, né? Ei, eu tava mandasse eu numa rua. Não, eu ia falar isso, tu não ia não. Outra coisa. E aí tu já sentiu essa raiz desse bicho aqui, o cheiro? Deixa eu ver, bota aí pra rir. Bota aqui perto. Tu vai rir e depois eu vou dizer. Cheira aqui. Já um dia desse mostrou a mim, deu um cheiro de geló, né? Vaporubo, geló. Vaporubo, eu quero... É isso mesmo, um rapaz mostrou a mim, não sei onde foi o vídeo, é que eu faço tanto vídeo. Vaporubo, sabe? Sei, Deus, mas pronto. Que bota no nariz, geló, é a mesma coisa, cara. Bota no nariz pra refrescar, né? Assim, né? É nova, né? Essa aqui tá vendendo por 6 mil, né? Então essa aqui já deu 2 crias, nasceu em 2018. Nasceu em 2018, ela? 4 anos, né? Já deu 2 crias. Ai, oh!
Madalena? Madalena, né? Tá lá embaixo. Tu, foi ela que deu cria, foi? Não, ela tá pra ter. Tá pra ter, né? Tá pra ter. Tem duas vacas paredes no mato? Não, pra ter bezerro. Pra ter bezerro. Madalena e qual é a outra? Madalena e uma amarela que tem. Tá patada, sabe? Mas Madalena tá fazendo já, vai ter bezerro logo no começo também. É, né? Uhum. É o dia a dia de Doda. As pessoas perguntam, mas como é que tu consegue fazer vídeo com Doda? Que Doda mal anda em casa de ninguém. É do curral pra ir de carro, tu, né, Doda? É, só vai na rolinha, só vai. Sai na feira, é, né? É. Aí disse, rapaz, é um cabo legal danado, Doda. Só é tímido, olha pro chão. É, mas hoje já tá mais desenrolado hoje. Eu quando eu não para rio, aí eu saí, sabe? Antigamente, né? Era aí eu fiquei tirar roupa aí, que era uma irmã minha. Mas eu não tinha necessidade de essas vacas, não. Era uma vaquinha pouca, sabe? Aí agora tá presa as vacas, né? É, aí agora era mais vaca e a vaca não dá mais leite, né? Aí eu só tirava uma vez o leite. Aí o rei disse, saiu. Eita, uma vaca dessa que eu só tiro uma vez, rapaz, tem duas. É, é verdade. De tarde você ganha o leite da coisa, do da ração, né? Da ração. Aí eu me apeguei. Aí perdi de andar, que eu jogava bola, deixei. Tu deixou, não foi? Deixei já velho também, né? Deixei, aí... Aí como você diz a história, não vou no dia de domingo assim... Eu Ó, hoje é domingo, né? É. Amanheceu o dia aqui, né? É. Aí eu tomava umas cachaças, também parei. Graças a Deus, né? Porque cachaça... Bebida é bom na hora que você tá bebendo. É tudo muito bom, mas depois tu sabe o que acontece. Você sabe que você já perdeu um monte de amigos seu de acidente de moto, bebo, né? É. Podia a moto que mata, nem a moto nem a cana, tudo bem. Mas bebe os dois juntos pra tu ver. Antigamente... Não tinha carro que nem tem muito hoje em moto, né? É. Então hoje em dia os carros batendo no outro. Eu ia pro cadeiro jogar bola lá, São Vicente. Só ia lá meio bêbado. Um perigo, né? E hoje em dia se eu fizer isso, os carros passam por cima, porque tem muito. Passa por cima, né? Muito. É como tá, vez quanto morre um ali na pista, né? E vez é quanto. Porque hoje em dia todo mundo tem carro, todo mundo tem uma moto, aí é aquele horroroso, né? Aquele povo. Tudo bebe, aí começa aquela correria. Muitos acidentes vinha sem bebida no meio. Sabia disso? Oxê. Acidente de fim de semana. É que eu não vou falar em nome de ninguém que. Bebida não, no meio. Não presta, mas. Oxê, né, passa o dia aqui só em soldado contando quantos caras já morreu bêbado dentro de um carro. De quantos já morreu bêbado de em cima de uma moto. Eu vejo quantos já morreu de faca de tiro bêbado. Eu vejo aquelas notícias no Tem na rádio, no jornal, no Trauma. Campinas, toda semana Campinas. É muita gente que entra. E muito é cachaça. É. Acontece acidente bom, mas jamais. Rapaz, eu digo a tu, que 90% dos acidentes é cachaça. Quando o que morre não tá bebo, mas o que bateu nele tava bebo. Exatamente. E outras também é carreira demais, né? Muita carreira, mal como se diz, não querer. Os 10% é por, como é que se chama? Imprudência, né? Imprudência. Porque essas palavras bonitas não sei falar, não. Se você vê que não passa, demora um pouco. Demora um pouco, mas quer passar, não dá. Aí passar e vem o outro, já é. E tem hora aí que o cabo tem que dirigir pelo carro e pelos outros, né? Exatamente. Porque o povo. Tem hora não, Duda. Tudo mais que a gente vê. Principalmente da sexta pra segunda-feira, né, Duda? É. Eu mesmo tenho um medo muito grande. Eu peço muito. Aí o tempo todo, Jesus me proteja. É. Quando eu vou na moto com um menino. Aí eu tenho vendo um carro daquele. Um tem um canto ali no caminho do sítio. É um acidente em cima do outro, naquela curva, não tem? Tem. Aquela curva de Geraldo Imosa ali? É. Olha, você anda daqui pra saudade de saudade pra São Vicente. Ali já morreu muita gente. Poxa. É porque não estão nem fazendo cruz mais, mas tu vai outra de cruz que tem? Olha, nem de saudade. Acaba não conta não. Nem de saudade pra Campinas, não tem um rodo de gente que morreu daqui nem ali, né? Não é, rapaz. É demais, rapaz. Agora sabe o que é a pistinha, estava corre demais. Eu digo a tu que, primeiro, é os caras que não tem responsabilidade. Eu mesmo, quando eu bebia mesmo,
Eu já andei muitas vezes errado também, não posso julgar ninguém sem olhar o meu rabo, né? É. Eu andava em cima da pista de moto, bebim. Mas não foi Deus que me protegeu? Exatamente. Porque Deus tem projeto na vida de cada um, sabe? Exatamente. A pessoa não mudar porque é ruim mesmo, é ruim demais. É, eu acabei de ter que mudar. Mas passou... eu não conheço um que morra do começo. Ruim, tem que um dia mudar. É. Agora o ditado mais certo do mundo, sabe o que é? O pessoal diz e é verdade. Quando a pessoa chega aos 30 anos, começa a pensar, não é, Duda? É verdade. Depois que arruma uma família, você quer... Também, é, exatamente. Acaba melhorar muito. Quando casa, tem filho, né? Ele arruma uma família? Ele vai arrumar problema, vai arrumar filha, né, Duda? Ele arruma uma família, aí ele começa a gostar. Só que o cavalo foi um bandido mesmo. Ele começa a gostar daquela família, pô. Ali... Não, tem muita gente que vive no crime. Você dá tudo por ela. É, né? Tem muita gente que vive no crime, mas quando ele casa e se apaixona pela mulher dele, ele esquece o crime, sabe? Muitos deles. É, Duda, eu vou encerrar esse vídeo, tá muito grande, viu? Uhum. Gente, para ver esses vídeos, se inscreva no canal de Universo, deixa o like. E quem puder não fumar, não beber e procurar Jesus Cristo, é o melhor caminho. É, e fique com todos. Muita paz, né? Muita paz. Lorota. Lorota mente demais. Mas vai ter estragou o vídeo falando lorota. Valeu, Lorota. Ontem ele ligou perturbando. Isso é um... Ali também tá, tem muito comer pra bicho, tem? Tem. Eu mesmo dou um pouquinho de milho pra chamar ela, sabe? Uhum. Mas o milho mesmo, um cabo experiente me disse, e é verdade. O milho mesmo dá uma anemia braba. É, deixa eu botar esses mais novos, só soltar mais aí. E agora ele vai soltar os bezerros. Dizer as coisas lindas, né? Tudo feliz. Eu abri aqui que era pra botar uma ovelha por aqui, mas... Vamos ver aqui dentro, mas a ovelha tava começando a comer palma, não fiquei com... Elas com palma. Gostoso. É um sorteio. É uma preguiça, né? É. É, isso é preguiçoso, né? 8 dias essa bichinha tem. Graúda, né? Que tava pulando, né? É. Essa vai ser grande. Então, olhando direitinho, o branquinho não é muito pequeno, não, pô. Porque, né? É miúdo, mas é. Mas chega ligeiro. É novo ainda, né? Nasceu num tempo bom, não foi? Graças a Deus. Deixa eu ver aqui os bezerros bebendo água. Agora gado bebe água, né, rapaz? É. Lá no meu sítio, mesmo chovendo, eles bebem água. E tu acredita que a gente gosta dessa água aqui que é de poço, que é mais salobra? Que é, por causa do sal. O organismo pede. Tá seco. Por causa do sal. É. Me lembrava de comprar até um sal amanhã pra levar pras minhas. Eu também tô sem sal. Eu ia comprar... Eu não comprei o sal porque aqui... Eu botava aqui, aí chovia, e pra minhas ovelhas. Minhas ovelhas tava fazendo, sabe o quê? Eu parei lá no meu sítio, eu fui buscar dentro do mato pra eu tirar uma marranca. Tu já viu um sal que tem um misturado diferente? Não. Aqueles os bichos comem demais. Aqueles é pra todo mundo. O xerém até eu como, vice, Duda. Ele é sal misturado com xerém. Você bota, pode encostar. Duda, eu fui buscar minhas ovelhas lá embaixo, que eu troquei amarrando um cavalo, um mau cara. E voltei R$1.000. O pessoal pensa que foi só na ovelha, não. Eu dei amarrão em R$1.000. Aí as ovelhas vinham, quando entrou numa lagoa, começou a comer barro. É. Tudinho, de uma vez. Enfim na boca dentro da terra porque e comendo numa lagoa aqui, ó. É salobo. Sabe por quê? Porque tá precisando de sal. Amanhã tem que comprar o sal. É mesmo, né? Então tá dando sal pra nós. Agora é bom o sal que o cabo bota, menino. É, né? Acaba. O bicho come mesmo, come de boca. E engorda rápido, né? E mata essas moças, cai tudo, sabia disso? É, diz que pra cavalo também, eu tava pesquisando, cavalo tem que ter sal também. Eu dava o sal aqui, essa moça que fica em cima do lombo do gado, se embora tudo. Não tem um carrapato. Eu tô botando um óleo lá, comprei esse óleo do teu ali. Eu sei qual é. Mas é bom, né, Duda? Bom. Botou mas, no... mas se você dá o sal que não tem... É, a moça também não sei tá fazendo. É. Na verdade é bom acabar dar o sal, depois se pressar bota o óleo. Tá, criar o bicho bem criado, né? É. Esse sal incomoda demais. E tu já percebeu que o animal preto aí, que ela sobe,
É o preto, é igual camisa. Quando o cabra tá com a camisa, as muriçoca não ficam em cima, né? É. Ele sobe mesmo atrás do animal preto. É, o preto é mais perseguido. Fica, como se diz, nervoso, né? É, e o branco é perseguido pela sarna. É. O animal branco, ele dá mais sarna do que os outros. É verdade. Vou dar uma pausinha aqui, já ele vai dar com meus porcos. Tu vai dar com meus porcos ainda, não vai? Vamos. Se inscrevam no canal de Universo, deixem o like e compartilhem.